Por teu todos os meus cães e ramo de flores vermelhas aqui tão estimado quando é mal combate. Não podeu deixar sortir os caminhões sem se protegermos e senão a polícia entrará. Portanto, há de proteger a polícia, eles fez passar os caminhões e tornar em campo. E o no que proibia de caminhar. Yes. Guardado, batalhão, abraço, até que alimenta a rádio, a grande.